com problema no carrinho. O carrinho ele baixa e fica roçando aqui nessa parte aqui, ó. E aí fica manchando a página, travando. E nem a garantia resolve isso aqui. A garantia condena o carrinho de pressão e dá uma nova pro cliente. Quem tá sem garantia se lasca, né? Vamos lá. Você tira as duas tampas. Se souber desarmar, desarma. Se não, por aqui também dá. Jeito mais fácil, mais prático. O que quebra é isso aqui, ó. Isso aqui é o que faz o carrinho subir e descer, entendeu? Tem uma função. A gente vai desativar ele. Você pega, tira aqui o parafuso dos dois lados, certo? Aqui também tem um. Tira esse parafuso. E vem com um pedaço de plástico ou algo do tipo e coloca aqui, ó. Pra fazer, se você ver lá dentro, tem um pedaço de plástico, tá vendo? Deixa eu ver se eu consigo dar o zoom aqui. Ali, ó. Ali é um pedaço de plástico que eu coloquei. Dos dois lados tem. Ambos os lados tem. E aí trava. Coloco isso aqui pra travar de novo. Coloco os dois parafusos e pronto. Impressora 100%. Só colocar pra imprimir. Tá resolvido. Certo? É um problema crônico dessas impressoras aí. L8180. É isso aí.